Domingo, arrancada de caminhões em Tarumã. Quero ver todo mundo lá, hein, acelerando as máquinas aí, ó. Valeu, um abraço. Eu sou o Thiago da Hoff com o Rutardes. Convido a todos vocês, amantes do automobilismo, apaixonados por caminhões, em Tarumã, dia 26, a primeira arrancadão. Que nós vamos estar participando, fazendo esse grande evento, dia 26, domingo, em Tarumã. Conto com todos vocês e até lá! Olá, amantes da velocidade! Entrando no ar mais um Alto Giro aqui na Ubra TV. Mais um trabalho independente da Inline Produtora. E você deve estar se perguntando: Perna, tem certeza que este é um programa de velocidade? É sim. Esta é a terceira etapa da Copa Gravataí Kart Cross e Turismo 1600 Velocidade em pista de terra. Prova que foi realizada no dia 22 de outubro de 2006 no circuito Cavalhada, nas terras do Vovô Urbano, na região metropolitana de Gravataí. O amigo telespectador, o amante da velocidade, vai acompanhando já a saída de boxe e o posicionamento de todos os pilotos para esta primeira bateria do Kart Cross. A entrada do Clóvis Schroeder, um dos grandes preparadores de motociclismo. Clóvis foi preparador do Pedro Bernardo Raimundo, maior campeão de motocross que o Rio Grande do Sul já teve. Vocês vão acompanhando a entrada aí da turma do Kart Cross. Fica o convite, vocês ouviram o comercial, hein? Domingo, esse domingo aí, tem arrancadão de caminhões no Circuito Internacional de Tarumã, junto com mais uma etapa do Marcas e Pilotos. É um programa imperdível para quem curte velocidade, para quem curte muita emoção. Tarumã, domingo, não se esqueçam, vocês aí que curtem o Alto Giro são nossos convidados. E o Velho Perna estará lá no comando da rádio Pole Position, no alto da torre do Autódromo de Tarumã. E dia 3 de dezembro teremos a última etapa aqui da Copa Gravataí, aqui no circuito Cavalhada, nas terras do Vovô Urbano. Portanto, esta é a terceira, penúltima etapa do Kart Cross e da Turismo 1600, no dia 3 de dezembro, no início de dezembro, a quarta e decisiva etapa da Copa Gravataí de Velocidade. Autoriza o diretor de prova, nós vamos acompanhando a largada da primeira bateria da tarde, o Kart Cross. Olha só que chegada. Bom, eu vou avisar aos amantes da velocidade, hein? É melhor botarem o guarda-pó, porque vai ser uma poeirama impressionante. Problemas com o Cláudio Rocha e também mais três pilotos que já ficam empoleirados. Olha só, o choque foi forte aqui, hein? Muita gente com a suspensão avaliada aí, o kart 82. Impressionante, debaixo dessa poeirama toda. Eu posso garantir para vocês que estão assistindo a prova, hein? A visibilidade é zero. Kart 82 do Cássio Giannichini. Mais uma vez tivemos uma relargada, para que a pista ficou muito perigosa. Karts atravessados aqui exatamente no contorno da curva 1. E, como eu havia dito para vocês, a visibilidade é zero, tanto para os pilotos quanto para os telespectadores. Ponto de descida aqui, esse é um ponto rapidíssimo aqui no circuito da Cavalhada. As gaiolinhas fazem essa descida em quarta marcha, meu, e com o pé travado lá no assoalho. Aqui a entrada da reta oposta e aqui a subida da reta principal. Éder Azevedo, Noli Ferreira, Clóvis Schroeder, o Jefferson, o Paulo Weber e o Jefferson Gutierrez. Eu consegui identificar os pilotos porque sou também um velho conhecido desta, que é uma das mais tradicionais categorias de velocidade aqui no Rio Grande do Sul, principalmente nas provas realizadas no interior do estado. Olha, aqui vem o Éder Azevedo, Noli Ferreira, vem no encalço dele, hein? São dois pilotos já com muita experiência no kart cross. O Clóvis e o Paulo Weber vêm na terceira e quarta colocações, complementando ali os cinco primeiros, o Jefferson Gutierrez, que já foi nosso convidado aqui no Alto Giro, já deu aquele plá para os amantes da velocidade aqui que acompanham o nosso programa na Ubra TV.
aí as imagens da subida da reta principal na categoria 125, domínio dos irmãos Nunes, o Marcos Nunes e o Aldo Nunes, o irmão que não participava de provas há quase 2 anos, retorna e olha, mais uma pancada aqui, hein? Aqui, gente, sem o eixo traseiro, sem a roda traseira, tá aqui o carrozinho do casco que já ficou abandonado logo após a primeira largada. E a briga aqui, olha, o Noli pra cima do Éder, hein? Assumindo a liderança num X impressionante, Noli Ferreira. Que manobra do Noli. Deu um X na curva, um em cima do Éder Azevedo. E recebe a quadriculada preta e branca. Uma belíssima vitória de Noli Ferreira. Tá aí ele inteirinho na nossa tela, o grande Noli Ferreira. E já acompanhamos a imagem da largada da segunda bateria. Noli Ferreira assumindo o ponto, a ponta da prova com o Éder Azevedo nos calcanhares. Aí vem os dois, hein? Olha que briga bonita na chegadinha da curva, um final da reta principal, literalmente sentado na garupa. Vão reeditando a belíssima disputa da primeira bateria. Clóvis Schroeder, tá aí a turma na subida de reta, o Paulo Weber e o Jefferson Gutierrez, o popular Dé. Figura simpática que a gente tem aí, um grande carinho. E o Paulo Weber também, pelo fato, principalmente, né, Paulinho, de ter me emprestado uma gaiolinha para o Velho Perna participar aí na segunda etapa. Quem acompanha o nosso programa lembra das peripécias deste locutor metido a piloto. Mais uma vez a imagem aqui, a categoria 125. Boa briga, está aqui o 64 do Marcos Nunes. E tem gente sentado na garupa dele, não tem a vida muito tranquila. Olha esse ponto, hein? Aquele ponto que vocês observaram é a entrada da reta oposta, logo depois daquele S em descida. Um ponto fortíssimo, chega a ter espaço para as gaiolinhas espetarem, em muitas vezes, a sexta marcha. E isso significa uma velocidade entre 120 e 130 por hora no finalzinho da reta oposta. Categoria 125, briga bonita. Pelo, tá aqui o Aldo Nunes, o Marcos Nunes, 64, seguido de perto pelo Rodrigo Medina, com a gaiolinha número 00, vai sentado no banco traseiro do Marcos Nunes. Mais uma vez, olha só, rapaz, o que que tá acontecendo, e é o pelotão de ponta, hein? Foi exatamente o Clóvis Schroeder que deu uma esparramada, e o Éder Azevedo e o Noli estão andando uma barbaridade. Olha o que acontece aqui, a gente vê a esparramada do Clóvis Schroeder. Teve problema o Noli lá dentro, hein? Quem se dá bem é o Éder Azevedo com a galinha 77. O Noli consegue manter ainda a segunda colocação. Aí vem os três nesta ordem. O Rodrigo, aliás, o Paulo Weber é o terceiro. O quarto é o Clóvis Schroeder, inteirinho na imagem. A galinha 50, hein? Deste veterano piloto do kart cross. Brigada 125. 00 do Rodrigo Medina, pressionando ali ao Marcos Nunes. Lembrando que a família Nunes foi o grande destaque aí desta terceira etapa da Copa Gravataí de Velocidade. Principalmente pelo retorno do Aldo Nunes, figurinha carimbada do kart cross, que está de volta ao paddock. Olha a briga, a pressão do Weber para cima do Clóvis Schroeder. Um pouquinho mais na frente o Noli. A vitória para o Éder Azevedo. Recebe a quadriculada preta e branca. O abraço com a vitória na segunda bateria desta terceira etapa Copa Gravataí de kart cross. Mais uma vez o diretor de prova, Toninho Gomes, aciona a bandeira quadriculada verde e amarelo. Olha o que acontece aqui, hein? Olha o que acontece. E mais gente acabou se envolvendo, hein? Pancada forte. Duas gaiolas ficam literalmente. Tá aqui o Clóvis e o Noli Ferreira. Dois pilotos da primeira fila acabam se enroscando. Uma pena, dificuldade agora. O Clóvis Schroeder, a galinha desligou, a turma tenta ainda recolocá-lo em ordem de marcha. A gente vê o replay quando o Noli literalmente procura o acasalamento ali para cima da galinha do Clóvis Schroeder. E a pancada aqui de quem vinha mais atrás não conseguiu evitar o choque. E a gente fala, tá aí o Éder na ponta, Paulo Weber é o segundo. Grande Paulinho Weber se aproveitou de todo aquele salseiro para assumir a segunda colocação. Mais uma vez a sequência aqui, esse ponto é forte. Quarta marcha, entra na reta oposta, bota a quinta e se der espaço ainda espeta a sexta marcha. Informações aí sobre tudo o que acontece no nosso automobilismo, está aqui o endereço do nosso site. Você pode acessar esse endereço, se informar, participar e acompanhar as emoções do mundo da velocidade aqui no Rio Grande do Sul. Copa Gravataí de Velocidade, Circuito Cavalhado, nas terras do vovô Urbano Silva, o vovô voador, um dos maiores campeões do nosso automobilismo de pista de asfalto. Olha o Éder, hein?
o Paulo Weber sentou no banco traseiro e pressiona. Ali a briga é de ponta e não tem moleza para ninguém. Tá aí o 0-0 do Medina, vem subindo bem o Rodrigo Medina. O 10, Jefferson Gutierrez, galinha número 1, grande figura também, entrada de reta oposta. Aí a velocidade é muito forte. Mais uma vez a imagem. E o amigo telespectador, quem curte, vê a turma contra-esterçando, jogando a gaiolinha de lado. E pode perceber na parte em que as gaiolas andam, fica um saibro muito compactado, que é o suficiente. É tão compactado que canta pneu. Quem vai nessas provas sabe disso e sabe que o velho perna não está contando nenhuma lorota para vocês aí. Mais uma vez a reta principal, a torre de cronometragem e comunicação do circuito Cavalhada. Um circuito aí que fazem parte desta grande festa, né? Aliás, no interior do estado, o kart cross, o turismo 1600 sempre reúne um público muito numeroso. O velho Pela nessa oportunidade não pôde estar presente, tinha outro compromisso. Tá aí a vitória, Éder Azevedo, hein? Venceu a segunda e vence também a terceira bateria do kart cross na Copa Gravataí de Velocidade. A gente faz a festa com a turma da 125, com a grande vitória do Aldo Nunes e o Marcos Nunes na segunda colocação. Rocha é terceiro, compondo ali os três primeiros colocados. Na classe 200, Éder Azevedo, Weber e Jefferson Gutierrez. A gente vai pro comercial e já voltamos. Fica sentadinho aí. Arrancada de caminhões em Tarumã. Quero ver todo mundo lá, hein? Acelerando as máquinas aí, ó. Valeu, um abraço. Eu sou o Thiago da Hoff com o Rutardes. Convido a todos vocês, amantes do automobilismo, apaixonados por caminhões, em Tarumã, dia 26, a primeira arrancadão, que nós vamos estar participando, fazendo esse grande evento, dia 26, domingo, em Tarumã. Conto com todos vocês e até lá! É isso aí, a gente continua com o Alto Giro aqui na Ubra TV. Agora vamos para Turismo 1600, já a saída de boxe, vocês vão identificando o piloto e o seu posicionamento no grid de largada. Também compõe aí, também disputam a terceira etapa da Copa Gravataí. Tá aí o golzinho do CAS, do piloto da casa, hein? O Leandro Silva em parceria com o Marcos Eliezer. Vocês vão acompanhando a entrada de todos os pilotos, o Betão Meirelles, o Voyage 74, a dupla Richard e Leandro Galdino. Tá aí o Richard inteirinho na imagem, ele fará o seu trabalho na primeira bateria. Everton Bones no golzinho 21, o João Baltazar Santos com o gol número 0. E eu vou avisar uma coisa, não tirem o guarda-pó, continuem com o guarda-pó, porque a poeirama vai aumentar muito mais. O velho perna é do tempo do guarda-pó, né, que se usava na escola, no curso primário. Vocês verem como eu já estou ficando velho, mas ainda continuo um apaixonado pela velocidade. Adriano Soares, tá, mudou de carro, hein? Esse cara corria com uma fusquetinha muito legal. Autoriza Toninho Gomes. A gente vai acompanhar a primeira bateria, já pula na ponta o Alexandre Pacheco com o golzinho número 7. Piúme é segundo, Betão Meirelles, depois o Richard, Everton Bones, João Baltazar, o carro número 64. O Agostinho Lessa, em parceria com o Kiko Berklas. O Kiko que teve uma capotagem espetacular na segunda etapa do campeonato. Mais uma vez a entrada da reta oposta para as gaiolinhas é um ponto de alta velocidade. Para os automóveis, evidentemente que também é a mesma coisa. Reta principal, mais uma vez a informação aí, o endereço do site do Automobilismo Gaúcho. Muita emoção que você pode curtir e ficar por dentro de tudo que rola no Rio Grande do Sul em velocidade. Tá aí Pacheco na ponta. Carrinho número 7, esse carro que pertencia ao Leandro Silva. Foi adquirido aí pelo Leandro Pacheco, aliás, pelo Alexandre Pacheco e tá ponteando. Tá aí o Marcelo Jaguarão Piuma, que é o segundo colocado com o Fiat 79. Boa disputa aqui, hein? Olha, boa briga aqui.
o Ronaldo Rosa, o Agostinho Lessa e o Juarez Carvalho com o Passat número 9. Primeiro e segundo colocados, confirmando aí o Pacheco, Marcelo Piuma, Betão Meirelles, vem numa bela terceira colocação e a gente fecha a imagem na entrada da reta oposta para o carro número 7, que acaba recebendo aí com tranquilidade a quadriculada preta e branca, a vitória nesta primeira bateria da Turismo 1600, largada na segunda. E cadê o Alexandre Pacheco? Teve problemas, retirou o carro do parque fechado e vai largar lá do fundo do grid. Olha só, não disse que tinha uma poeirão, não dá para enxergar absolutamente nada. Piuma na ponta, Beto Meirelles é segundo, o Everton Bones é terceiro, João Baltazar Santos na quarta colocação. Olha a capotagem do Richard, olha a capotagem do Richard na reta principal, né? A poeira, essa capotagem não foi captada pelos nossos cinegrafistas exatamente porque tinha uma nuvem de pó muito grande. Relargada, a gente acompanha a relargada desta segunda bateria e o amigo telespectador vai confirmando. Agora a pancada com o Everton Bones, em replay, vamos ver a pancada do Bones. Aqui pegou o barranco ali, hein? Acabou dando um beliscaço no barranco. Mais uma vez, na relargada, quem se aproveita é o Marcelo Jaguarão Piuma com o Betão Meirelles seguindo no mesmo rastro. Aí o carro 11, 111 do Cláudio Rocha, Juarez Carvalho no 9, Baltazar Santos. Depois o Leandro Silva, filho do vovô Urbano, e o Pacheco, o Alexandre Pacheco, que largou lá de trás e vai se ver obrigado a fazer uma prova de recuperação nessa segunda bateria. Mais uma vez, as emoções da Copa Gravataí de Velocidade aqui no Alto Giro. E não esqueçam, hein? Vamos confirmar aí. É domingo em Tarumã, etapa do Marcas e Pilotos e a primeira prova de arrancadão para caminhões. Vai ser uma festa imperdível, uma festa que você é nosso convidado no Autódromo Internacional de Tarumã nesse domingo. Não te esquece, vem para lá que a festa vai ser muito boa. Olha a briga bonita, hein? Rocha, Carvalho, uma turma toda brigando. Enquanto isso, Marcelo Jaguarão Piuma vai tentando escapulir da concorrência. Quem vem complicado, olha aqui, Beto Meirelles, Juarez Carvalho, o Rocha, aliás, o Pacheco. Olha só, ficou gente aqui, ficou o Juarez Carvalho, acabou comprando o terreno, tentou fazer botar por fora, faltou espaço, acaba subindo aqui no barranco e fica literalmente encalhado o Passat do Juarez Carvalho. E o Piuma não quer saber de conversa, em pista livre para ele. Não está pegando poeira nenhuma. Olha, vem comemorando, recebe a quadriculada preta e branca, vencendo a segunda bateria, comemoração do Marcelo Jaguarão Piuma. E agora largada já direto da terceira bateria da Turismo 1600. Poucos carros nesta terceira etapa da Turismo 1600 aqui no circuito Cavalhada. Categoria que costuma alinhar em torno de 20, às vezes até mais de 20 carros nas competições realizadas aqui no circuito do Vovô Urbano. Tinha uma data coincidente nesse mesmo dia, havia uma etapa do Campeonato Gaúcho também que estava sendo disputada em Taquara. Então houve aí a ausência de muitos pilotos que também disputam o Campeonato Gaúcho nessa modalidade. Está aí o Pacheco na ponta, hein? Piuma é segundo, Betão Meirelles vem na terceira colocação. E olha o quarto, olha a briga do Rocha com o Juarez Carvalho. Aí a briga vem dura, hein? Juarez Carvalho e Rocha, Carvalho e Rocha são dois caras materiais muito duros. E a gente vai acompanhando a pressão do Betão para cima do Marcelo Jaguarão Piuma, que não está tendo tanta facilidade nessa segunda bateria. Quem vem lá de trás, o golzinho quadradinho do Leandro Silva e do Marcos Eliezer. Vem tentando recuperar algumas colocações, está aqui o Rocha sustentando o Leandro Silva. Foi identificado aqui porque eu consegui identificar a cor do macacão, mesmo debaixo da... Olha, o Leandro bota por fora em cima do Rocha. O Rocha devolve, mantém a posição na saída da curva 1. O Pacheco vem embora com o golzinho número 7, a quadriculada preta e branca, exatamente para Alexandre Pacheco, que veio recuperando e vence a terceira bateria da Turismo 1600. Você acompanha os 5 primeiros colocados no pódio desta grande festa em Gravataí. Valeu mais uma vez a audiência de vocês. Um beijo para todos e até o próximo, se Deus quiser.